nessa sexta-feira. Lembrando, orando comigo. Contexto bizantino. Por isso, juntos, Jesus. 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 Jesus e de joelhos. Segundo mistério, Nossa Senhora do Carmo, intercedei por minha família. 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 Terceiro mistério. Nossa Senhora Mãe de Deus, intercedei pelo meu trabalho. Nossa Senhora Mãe de Deus, intercedei pelo meu trabalho. Nossa Senhora Mãe de Deus, intercedei pelo meu trabalho. Nossa Senhora Mãe de Deus, intercedei pelo meu trabalho. Nossa Senhora Mãe de Deus, intercedei pelo meu trabalho. Nossa Senhora Mãe de Deus, intercedei pelo meu trabalho. Nossa Senhora Mãe de Deus, intercedei pelo meu trabalho. Nossa Senhora Mãe de Deus, intercedei pelo meu trabalho. Nossa Senhora Mãe de Deus, intercedei pelo meu trabalho. Nossa Senhora Mãe de Deus, intercedei pelo meu trabalho. Quarto mistério. Nossa Senhora do Carmo, intercedei. Coloca a intenção. Nossa Senhora do Carmo, intercedei. Coloca a intenção. Nossa Senhora do Carmo, intercedei. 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 E o quinto mistério. Obrigado, Jesus. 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 Quem tem fé, alcança o que quer. Quem tem fé, permanece em pé. E abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém.